é demarcação de terra, é saúde, é educação, é moradia, é dignidade de vida. Então isso que causou essa manifestação toda, a indignação dos povos indígenas do Brasil. Então causa isso, o governo não dá a mínima atenção, então não tem recurso. Nós estamos marchando em frente ao Banco BNDES, porque são destinados muitos recursos, milhões e milhões, para investidores, para empreendimento de outros estrangeiros, e nós no Brasil não temos a mínima condição de sobrevivência. Evidentemente a la opinión pública nacional e internacional queremos sacar a la opinión pública, porque aquí en el cumbre del río más 20 el gobierno no se ha financiado. Ese es el motivo para la marchar así. Eso nos motiva para mover el pueblo indígena a nivel mundial. Los pueblos indígenas estamos unidos como nunca.